você aprendeu, pobre Daniel, que as respostas não caem do céu. O que vai restar a seu filho mais novo, já que o aço foi trocado pelo plástico e sua casa é de papel? Será que o prazer que toca sua guitarra e a gratidão de chutar uma bola vão lhe render juros ou não? Foram bons os tempos das descobertas na juventude, mas hoje você gosta de pernas bem mais grossas. O patrão tão baixo na sua casa de papel, seu filho mais novo, pobre Daniel. Quando você está inseguro, fazendo sempre as mesmas perguntas, esperando respostas caírem do céu. O que vai restar a seu filho mais novo, já que o aço foi trocado pelo plástico e sua casa é de papel? Você não vai ouvir nada do céu. Será que não notou que nós vivemos num inferno? O padrão caindo na sua casa de papel, o seu filho mais novo, pobre Daniel.